Paulista Série A2. O Batatais venceu o Guarani, mas mesmo assim deu adeus ao campeonato. Com casa cheia, o Batatais recebeu o Bugre de Campinas no estádio Oswaldo Scatena. Para as duas equipes, só importava a vitória. No primeiro tempo, os times foram para o ataque, tentaram, mas nenhum deles conseguiu abrir o marcador. No segundo tempo, o jogo continuou fechado, mas o Batatais foi para cima do Guarani e criou mais situações perigosas. O tão esperado gol do fantasma da Mogiana saiu de pênalti aos 44 minutos, depois de uma falta cometida dentro da área por Denis Neves. Davi Lopes partiu para a cobrança e mandou para o fundo da rede. Resultado final, Batatais 1, Guarani 0. Apesar da vitória, o Batatais ainda precisava contar com a combinação de outros jogos da rodada, mas não teve sorte. Água Santa, São Caetano, Rio Claro e Bragantino ficaram no G4 e jogaram o Batatais, que acumulava 30 pontos, para o escanteio.